Fala pessoal, tudo bem com vocês? Carlos Oliveira aqui, do seu canal Dicas com Carlos Oliveira. Bom dia, boa tarde ou boa noite, depende da hora que você vai ver esse vídeo. Onde estamos hoje? Aqui na Chevrolet. Também na 130. Muitas opções de veículos também. Que não dá nem pra gente passar, vamos ter que dar a volta. Olha assim, velho, Silverado. Traverse. Os 350, caminhões. Essa eu não conheço, Denali. GMC General Motors. Chevrolet. Aqui na 130, na rota 130. Vou ver se consigo passar pro lado de lá, mas acho que tá fechado aqui. Talvez aqui. Fechado. Vou deixar para vir amanhã, porque aí eu consigo fazer melhor gravação para vocês. Então, amanhã a gente se vê. E vamos mostrar todas as opções que eles têm aqui, o catálogo de veículos deles. Olha que maravilha! Black Window. Window. Tá lindona essa. Show de bola. Chevrolet. Vamos dar uma olhadinha nessa daqui, que ela tá com preço. R$ 83.290. Essa é a... Consegue ver aí? Tahoe. Olha essa como tá linda. Chevrolet da rota 130 aqui na Burlington.